Tudo pronto e a bola já está rolando do Sesc Mantiqueira em Venda Nova, Belo Horizonte, para Cruzeiro e Grêmio faz a autorização da cobrança de falta, a bola sendo lançada na área do Cruzeiro, ali o chute de primeira, a bola sendo desviada, olha o Grêmio chegando. E tem um lance ali muito perigoso, já tem cartão ali sendo acionado. E o cruzamento sendo feito, olha o Grêmio chegando e a defesa da goleira Rubi. aqui no estádio. A Varencinha fez o passe para Marília, o chute. Marília com muita qualidade, dentre as que estão em campo, ela é a mais nova, com 19 anos. Olha o Cruzeiro chegando com a Rafa e é pênalti. Pênalti muito bem marcado. A jogadora do Cruzeiro segurou a Rafa. Correu a Rafa Andrade com paradinho e tudo, bateu, defendeu a goleira do Grêmio. Lá vem a Marília. Vai fazer o chute ali, a, a bola saiu. No banco do Grêmio, eles também estão muito para cima. É escanteio já cobrado, a Rubi faz a catada em dois tempos. A Pri toca para número 17, que é a Gabizinha, mas a arbitragem assinalando o primeiro impedimento do jogo. E meio que vai, meio que não vai, a Vanessinha com a Rafa, olha o chute da Rafa para fora. 24 anos, ela é de Paraíba e a sua última atuação foi no... Para alçar a bola na área do Grêmio. Autorizado. A bola sendo lançada e a defesa da goleira Lorena. Fui apostando aqui pela ponta esquerda com a Luane. A Luane faz o passe para a Rafa e a nossa Rubi. Ela que tem 20 anos e começou no... com 7 anos no futebol masculino. Com a Luane, tenta fazer como é que pode ali o Bumba Meu Boi dentro da área. Voltou o Grêmio. A bola ali estourada dentro da pequena área. Francielli pediu para seguir tudo ali e a bola sendo. A Kari vai disputar, ganhou. Lá vem a Kari, jogada individual, defendeu a Lorena. Passou bonito, acredita? Lá vem a Nino um chute. Gol ali pela esquerda. Esticou, olha o passe chegando aqui para Carol e a bola com a Rafa. No momento que apita. Franciele Fernanda Lima de Castro. Termina o jogo.